Bom, meus amores, hoje realmente é o grande dia, né? Ontem eu gravei pra vocês lavando meu cabelo, porque eu já sabia que não ia dar tempo de eu lavar hoje e pranchar e me maquiar, né? Então ontem eu comecei o vídeo lavando o cabelo, como vocês viram, então agora eu vou continuar aqui tentando fazer uma make diferente, né? Então vamos lá, pra esse arrumice comigo. Tem muito tempo que eu não gravo esse tipo de vídeo, né? Muito tempo mesmo. Eu espero muito que vocês gostem, então é isso, né? Bora lá comigo. Vocês estavam pedindo muito arrume isso comigo. Colocar meu arquinho aqui de leve. Vou começar usando o protetor solar. Gente, eu vou pôr só um pouco porque eu não gosto desse protetor. Inclusive, eu tenho que comprar um outro. Agora eu vou vir com o meu prime da Ruby Rose. Vou passar só um pouquinho na zona T.
porque tá calor, né? Pra ver se dura pelo menos até chegar lá. I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. Agora eu vou pra minha sobrancelha, gente. Olha o que aconteceu com o meu quarteto. Este aqui quebrou tudo. Justo o que eu uso, né? Aí eu fui comprar maquiagem e esqueci de comprar esse. Que eu precisava. Então eu vou tentar fazer com marrom. Tem que fazer na mel. Porque é pior que criança. Meu negócio sumiu. Então vou usar esse daqui, gente, olha. Quer dizer, este daqui, que eu acho que é mais o tom da minha pele, que é pra me delimitar a sobrancelha. Eu fui comprar um corretivo, gente, comprei errado. Sabia que eu tava comprando errado, mas sabe quando você tá assim, gente, será que é o certo, será que é errado? Comprei esse daqui, que era pra me passar embaixo nas minhas olheiras, né? Pra ele ficar no tom da minha pele, mas ele não fica. E fica um pouco mais claro. Então, vou passar ele agora. E depois eu passo a base por cima e depois passo o outro. Deixa melhor. Passar esse claro aqui é só pra pigmentar mais a sombra que eu vou usar. Tipo fantasminha camarada. Pronto, gente, eu pensei em fazer uma coisa marrom, né? Como no fundinho marrom. Como sempre, pra... Dizem que é pra aprofundar, né? Eu quero deixar aqui claro que eu não sou expert em maquiagem, tá bom, gente? Eu faço, assim, em mim, do meu jeitinho. Então, assim, não sou expert em make, eu faço, né, o básico do básico. Então, pego meu pincelzinho fofinho, assim, olha, de tipo esfumar. Eu vou vir com esse marronzinho aqui, ó. Deixa eu ver se vocês estão conseguindo ver. Sim, esse marronzinho escuro. Vou jogar aqui no cantinho do meu côncavo. E vou trazendo aqui, ó, pra cima. Tentar dar uma esfumada. Esse daqui. E vou jogar na pálpebra móvel. Tudo aqui em cima. E aí, no, acho que eu vou jogar um rosinha também. Que a pessoa aqui é a louca do rosa, né? Vocês já me conhecem, né? Já conhece a Daniela. Pegar um pouco do meu rosinha e vou jogar bem aqui no meu cantinho. Nesse cantinho. Acho que vai ficar legal. Passar meu delineado, que é da Boticário. Ai, tomara que o delineado hoje saia, gente. Não sei, acho que não vou puxar gatinho. Eu tenho medo de estragar tudo que eu fiz. Vambora.
É um tempo bom. Passar a minha da Ruby Rose, tá bom? Essa daqui, ela é a L16, minha cor. Mas ela fica escura na minha pele, gente. Só que a L15, eu acho que é assim, né? L15, assim. A antes dela, ficou muito clara. Então, tem que ser a escura. Eu prefiro escura do que mais clara. Porque mais clara a gente fica com uma cara de Gasparzinho, né? Aí eu prefiro mais escura. Daí eu coloco só um pouco. Não ponho muita base, entendeu? Eu faço assim. Que aí dá uma uniformizada na minha pele direitinho. Agora eu passo a pó, tá bom? Meu pó também é da Ruby Rose. É, a cor dele é PC16, tá bom? Ele é o tom meu certinho, gente. Certinho, certinho. Uma sombrinha. Eu vou usar o marrom que a gente usou, né? Que eu usei. Vou passar aqui na linha... Não é na linha d'água, sabe? É por fora, gente. Por fora da linha d'água. Gente, batom, eu não tenho batom nude, eu vou ter que jogar um vermelho, eu acho. Porque eu não tenho cor clara, eu queria uma cor clarinha, mas eu não tenho. Então vou ter que jogar nude e vou ver máscara também, que era pra mim ter comprado, eu esqueci. Tenho uma lista de todas as maquiagens que eu estou precisando, porque máscara também não tenho. E eu não quero colar cílios, eu acho que vai ficar muita coisa, entendeu? Quero uma máscara mesmo. Só que eu vou ficar aqui um ano passando, porque ela é ótima, gente, só que tá acabando. Ela é da Ruby Rose, olha. É muito boa essa máscara. Eu já vou pôr meus acessórios, que aí depois eu só passo o pó, o batom e o contorno e o iluminador, mas de iluminador... No cantinho do olho, acho que eu já vou passar de uma vez, que eu gosto de passar no cantinho do olho. Gente, olha como que dá uma abrida no olhar e fica bem mais bonito com o iluminador. Surreal, né? Vou usar este brinco, vou usar ele hoje e amanhã, né, na festa. Foi a mãe do Jay que me deu, gente. Ele é muito bonito. Então eu falei com ela que eu ia usar no casamento. Então eu vou usar porque ele é muito bonito, né? Olha esse brinco. Meu Deus, ficou muito bonitinho. E aí, de pulseira, eu vou usar essa daqui, que não é o mesmo... Gente, parece até que é conjunto, mas não é conjunto. Esse aqui minha mãe que me deu. Eu vou colocar a pulseira aqui, vou pôr nesse braço aqui mesmo. Vou tentar colocar eu mesmo, porque, gente, é difícil, né? Gente, eu coloquei aqui, mas ficou muito frouxo, olha. Aí tem mais um só. Quando ele chegar, eu vou pedir ele pra colocar pra mim no outro, mas aí vai ficar assim. E anel, eu tenho o anel dele também, que é um kitzinho que minha mãe me deu. Eu vou pegar o anel pra vocês verem. E tem o colar, que eu não sei se eu vou colocar, gente, porque eu não gosto de colar. Porque, eu não sei se vocês já repararam, eu tenho essa parte aqui alta. Eu não sei por quê. Aí eu não gosto de colar, porque eu acho que destaca muito pra cá, eu não gosto. Peraí que eu vou pegar o anelzinho. Gente, o anel é esse daqui, olha. Olha que bonito. Daí acho que eu vou colocar nessa mão. Qual mão eu coloco? Acho que eu vou tirar essa ali. Ah, não, acho que eu não vou tirar. É legal o jeito de tirar, né? Não sei onde eu vou colocar. Assim, olha. Olha que show, gente. Acho que eu vou colocar. Tô nem aí pra essa parte alta. É só um dia, né? Vou pedir o jeito pra colocar, porque eu não vou conseguir, não. Nossa, acho que eu não vou conseguir nem se me pagar. Custei colocar a pulseira, gente. Colar, isso já quer demais. Gente, no cabelo, eu queria muito fazer aqui esse penteado assim, estilo princesinha, sabe? Que deixa uma mechinha aqui, ó. Quer ver? Aí você tira uma mecha bem fininha. Só que a minha franja parece que está torta. É eu cortando franja.
Aí pega aqui e amarra assim, sabe? E faz um negocinho assim, que aí fica assim. Só que eu vou pôr capacete pra ir pra casa da minha mãe, então nem sei, acho que eu não vou arrumar meu cabelo aqui. Vou ver se eu arrumo lá. Se eu for fazer alguma coisa diferente, né? Eu queria fazer assim. Se eu não for assim, vou de cabelo solto mesmo, assim. Vou só dar uma viradinha aqui nas pontas. Gente, o dia chegou, graças a Deus. Aí eu consegui vestir minha roupa, meu sapato. Tinha Gente, Marcelo Sapato. eu achei que super combinou, por mais que é a Anabela, eu achei que combinou com o vestido. Então ficou assim. Eu ainda vou ver se eu vou colocar o colar. Então vocês vão acompanhar aí no vlog se eu coloquei o colar ou não. Passei batom vermelho porque é o único que eu tenho. Na mão eu coloquei esses anezinhos. E essa aliança vai sair daqui. Aí ficou assim. E meu cabelo, acho que eu não vou fazer o penteado que eu falei pra vocês, que não vai dar tempo. Então eu vou querer assim mesmo. Aí amanhã no almoço eu faço uma coisa mais legal. Tá bom? Então é isso. Eu espero muito que vocês tenham gostado desse arrumis comigo. Deixa muito like aqui, comenta o que acharam. E o próximo vídeo já vai ser o do casamento, tá bom? Então é isso, big beijão. Até amanhã. Tchau. Dá tchau, amor. Tchau.